Boa tarde, fala Sandrinha. Oi, Ana. Oi, Annelise. Boa noite, né? Toda a galera que tá entrando. Boa noite. Ih, eu tô sem meu relógio. Peraí, já volto. Voltei. Beijo, Sandrinha. Benê. Du. Boa tarde, boa noite. Boa tarde, boa noite, Pri. Boa noite, Cíntia. Boa noite, Denise. Tá travando? Sim ou não? Não, tá tudo certo. Não, aqui pra gente tá tudo certo. Que horas são? Nem sei que horas. 8:06 e 1. Me atrasei. Tava lá nos meus estudos de física quântica e me atrasei. Boa noite, Natasha. Boa noite, Alex. Vai sincronizar no YouTube? Não sei. Tá de boa, né? Tá de boa a internet. Deve ser a sua internet, beleza? Lorena, vamos convidando os amigos. Que hoje a gente encerra a semana das cadeias musculares, certo? Então a gente falou já das cadeias do tronco, as cadeias da cervical, as cadeias do quadril, dos ilíacos, né? Dos movimentos dos ilíacos. E a gente falou também, e hoje a gente vai falar das cadeias dos membros inferiores. Nossa, como tá sujo esse relógio! E hoje a gente vai falar das cadeias dos membros inferiores, beleza? E dos tipos de joelho. Valgos, vários, verdadeiros valgos, falsos valgos e por aí vai. Beleza? Então convidem os amigos e aí a gente fecha as linhas de força das quatro cadeias que transitam pelo corpo. Show? Boa noite, Josi. Boa noite, Glória. Galera que tá entrando. Olha só, toda live, dependendo do número de espectadores que a gente tem, a gente deixa salvo aqui, por 24 horas. Depois vocês encontram lá no meu YouTube, tá? Depois a gente leva as lives lá pro YouTube. E essa não vai ser diferente, beleza? Boa noite, Júlia Oliveira Guimarães. Boa noite. Por favor, poderia verificar o volume do seu microfone? Tá chegando bem baixo aqui. E aí, como é que tá? Galera, todo mundo tá ouvindo? Só o Alex tá com som baixo. Ok. Oi, Shirley. Boa noite, Mari. Acho que tá ok pra todo mundo. Alex, acho que é só o seu. Boa noite, Andréia. Arnold, bora lá. Sandra. Vamos chamar os amigos aqui nesse aviãozinho. Físio sem nenhuma neura, é impossível, né? Ouvindo bem a Cintinha. Mas adorei o nome. Bora lá, vamos chamar os amigos. E hoje a gente é a nossa última live da Semana das Cadeias. Mas já temos uma novidade para a semana que vem. Beleza? Que eu vou anunciar só no final. Show? Então, ei, Bel, você tem que ver sua internet. Tem que ver sua internet. Tá? Então, bora lá. Vamos falar. Sou André de Uberlândia. André, seja bem-vindo, tá bom? Tem alguém novo aí na live? Alguém que nunca assistiu minha live? Porque tem umas aí que são de carteirinha que eu já conheço. São brothers. Tem alguém novo aí na live? Membros superiores, boa pergunta. Não, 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 não há cadeias, tá? Membros superiores não existe. Cotovelo valgo, cotovelo varo, não existem, tá? Boa pergunta, Marcinha. Não cadeias musculares, tá?
Obrigada, César. É a primeira vez, César? Carvalho também. Bom, seja muito bem-vindo à live. Vamos compartilhar, ok? Chamar os amigos e bora lá. Tamires, é a primeira vez também. Seja muito bem-vinda. Espero que você curta. Então, bora lá. Vamos começar a mandar conteúdo. 6h05, beleza? Então, olha só, galera. Nós viemos falando durante a semana sobre quatro cadeias musculares, né? Que são as linhas de força que cruzam o nosso corpo e que direcionam os movimentos. Linhas de força são linhas musculares. Cadeias musculares são linhas de forças musculares que não têm origem nem inserção. Não têm origem nem inserção. Oi, Grazizinha! E, portanto, elas são linhas que circundam o tempo todo o nosso corpo, tá? As cadeias musculares são, segundo Madame Mézières, a primeira a estudar essas linhas de forças, é o conjunto de músculos pluri ou poliarticulares de mesmo sentido e direção, ok? Que se recobrem como se fossem telhas do telhado, ou seja, que tem continuidade um músculo no outro, ok? Para serem solidários durante o movimento. Beleza? Isso são as cadeias musculares. Tivemos ca vários cadeístas ao longo da história. Madame Mézières foi a precursora disso e ensinou vários dos cadeístas que depois acabaram desenvolvendo seus próprios métodos. Dentre eles, Marcel Bienfait, Thérèse Bertherat, Philippe Souchard foi aluno de Mézières, Leopold Busquet foi aluno de Mézières, ok? A única cadeísta, os dois únicos cadeístas que não foram alunos da Madame Mézières, mas que também desenvolveram suas próprias cadeias, foi Vladimir Janda, um cadeísta polonês, pouquíssimo conhecido aqui no Brasil, e também Madame Gudeliv Denis-Struff, criadora do GDS. O que eu venho batendo na tecla ao longo dessa semana é que as cadeias musculares, galera, independente da vertente de tratamento dos métodos, elas são a gente consegue observar que elas são as mesmas, né? Durante várias observações de diversos cadeístas, eles chegaram à conclusão que as linhas de força são muito parecidas. Existem algumas divergências de uma cadeia para outra. Jana, um método é igual ao outro? Não. Cada cadeísta ok, teve a sua vertente de tratamento. Cada um desenvolveu seu próprio tratamento, beleza? Porém, o que acontece é que as linhas de força que atravessam o corpo simultaneamente foi observada em diversos lugares do mundo, numa época onde não se existia internet, enfim, onde era impossível essas observações. Thaís, beijo, saudade de você, anda sumida. Olha só, não havia menor condição de se haver, enfim, foi só porque a lei falar que eu estava falando bem, olha só, travou, de haver uma cópia, né, uma espécie de uma cópia de uma cadeia para outra, de um método para outro, beleza? Então, a gente viu que nós temos as cadeias de flexão, que são as cadeias flexoras do corpo, certo? São quatro cadeias ao longo do nosso corpo. As cadeias de flexão, as cadeias de extensão, que envolvem os músculos extensores do corpo, as cadeias de fechamento ou as cruzadas do método Busquet, ou ainda as espiraladas do método GDS, ok? Que seriam as cruzadas flexoras ou as de fechamento, porque fecham o tronco, ok? E as anterolaterais de Gudelive, ok? Ou as cadeias de abertura, as cruzadas extensoras de Leopold Busquet, ou as PLs de Gudelive, que são as mesmas nas suas linhas de força. São também conhecidas como cadeias de abertura, ok? Abrem o tronco. Seguindo aqui, a gente viu os ilíacos, e ontem a gente parou na aula dos ilíacos, e a gente vai seguir agora para membros inferiores. Então, a gente viu que os ilíacos, eles têm quatro tipos de alterações, né? Eles podem estar em anterioridade, em posterioridade, em abertura, sendo que a referência para a abertura e para as alterações está sempre, no caso dos ilíacos, na crista ilíaca, ok?
Então, uma anterioridade, o ilíaco vai girar feito uma roldana para frente. Uma posterioridade, vai girar feito uma roldana para trás. Na abertura, o ramo esquiático fecha, porém a crista abre. E no fechamento, a crista fecha e o ramo esquiático abre. Beleza? Como a referência é a crista, isso aqui chama fechamento ilíaco. Beleza? Então, fechamento ilíaco é a continuidade de força das cadeias de flexão cruzadas do tronco, ou as cadeias AL de Gudelive. A abertura, também não são conhecidas como as cruzadas de extensão, ou as PL de Gudelive. Então, é a continuidade da linha de força das PLs. O que eu quero discutir com vocês hoje vai um pouco mais além, né? Então, ontem nós vimos toda a dupla muscular que faz essas alterações ilíacas, e hoje a gente vai falar sobre os comprimentos dos membros, né? Então, olha só, obviamente, se um ilíaco anteriorizar, ok? EAS descer, crista subir e EIPS subir, obviamente eu vou ter uma alteração mecânica no comprimento da perna, tá? Então, durante a anterioridade de um lado do ilíaco, o que vai acontecer? O ilíaco vai girar para frente, ok? E nós vamos ter uma falsa perna longa do lado da anterioridade. Ó, veja bem, girei para frente, uma roda gigante. A perna, o acetábulo que está aqui, aproximadamente, ele vai descer, girar junto. Então, isso vai gerar uma falsa perna longa do lado da anterioridade. Beleza? Já do lado da posterioridade. Por que falsa perna longa? Porque para a gente definir uma verdadeira perna curta ou perna longa, a gente tem que fazer um exame chamado escanometria com carga. Só assim a gente consegue definir, né, se aquela perna curta é real ou longa é real, ou se é somente uma discrepância tônica, certo? Já na posterioridade, como o ilíaco gira para trás, o acetábulo gira junto, certo? Trazendo a cabeça do fêmur, o que vai acontecer? A gente vai ter uma falsa perna curta, beleza? Ficou claro? Show! Na abertura, lembra que eu disse ontem que não é só uma abertura assim, existe um deslizamento. O ilíaco do lado da abertura ele sobe. Se o ilíaco subir, quem sobe junto? O acetábulo junto com o fêmur. Então a abertura ilíaca, ok, vai gerar uma falsa perna curta do lado da abertura. Show? O ilíaco subiu, sobe a perna junto. Beleza? Só que o nosso corpo é formado por múltiplas estratégias, como eu digo sempre, para resolver vários problemas que a gente tem de assimetrias, por exemplo, de grandes assimetrias. Nosso corpo, ele tem capacidade de se autoadaptar para até 2 centímetros de diferença de discrepância de membros, ok? 2 centímetros. Então, o que que o sistema nervoso vai fazer, tá, para adaptar essa falsa perna curta do lado da abertura, né? Ele vai fazer um, prestem atenção no que eu tô falando, um varo de joelho. Calma, no final eu respondo as dúvidas. Ele vai fazer um varo de joelho, porque o varo de joelho, ele não aumenta a projeção do membro no espaço. Se a pessoa tem um joelho valgo, ela não vai estar menor. Vamos pensar que aqui é o joelho. Se ela tem um varo, a projeção é maior. Se ela tem um valgo, ela diminui a projeção do membro, ok? Então, se a pessoa tem uma abertura ilíaca, o ilíaco sobe, gerando uma falsa perna curta do lado da abertura, ok? E aí, a gente vai ter, possivelmente, a entrada de um varo para aumentar a discrepância do membro e eles ficarem na mesma altura, ok? O sistema nervoso, ele controla isso. Tranquilo? Já no fecha. Então, o varo faz parte da cadeia de abertura. Beleza? O varo faz parte da cadeia de abertura. Portanto, se nós tivermos, ao contrário, um fechamento ilíaco, beleza? O que vai acontecer? Ai! Um fechamento ilíaco, ele vai baixar o ilíaco.
junto, né? Vai. Não vai ter uma descida do ilíaco sobre o saco? Então, ele vai baixar o ilíaco, ok? A cabeça do fêmur tá junto. Então, vai gerar uma falsa perna longa. Tranquilo? Essa falsa perna longa, também o nosso sistema nervoso central vai lidar com meios de tentar deixar as duas pernas equilibradas, próximas à mesma altura. Ok? Como nosso sistema nervoso pode fazer isso? Ele pode fazer isso através de um valgo. Beleza? Então, se eu tenho uma falsa perna longa aqui, eu faço um valgo. Isso aqui é um varo. Que é um valgo. Eu diminuo a projeção do membro no espaço e as pernas podem ficar mais próximas com relação ao tamanho. Beleza? Tranquilo até aqui? Logo, o valgo, ele faz parte da cadeia de fechamento. Beleza? E aí existem uma série de exames que a gente pode fazer, exames físicos, tá? O Downing é um deles, para a gente detectar se esse ilíaco está em abertura, fechamento, ok? E não necessariamente vai gerar dor no joelho, e a gente vai estudando e fechando o caso clínico, beleza? Então, aqui, ficou claro quais são as duas possibilidades de alteração ilíaca, ok? Que geram falsas pernas longas. Então, o fechamento vai gerar uma falsa perna longa e a anterioridade. A posterioridade e a abertura vão gerar falsas pernas curtas. Fiquem ligados nisso. Oi, Cris. Beleza? E oi, Silvana. Beleza? Tranquilo? Ok. Só que a gente está falando de um eixo de movimento, né? Dois eixos de movimentos diferentes. Aqui na anterioridade e posterioridade, a gente está diante de um eixo anterolateral, ok? E anterolateral, posterolanterior ou anteroposterior. E nas aberturas e fechamentos, a gente está falando de um eixo laterolateral. Então, a gente tem que ter mais uma cadeia junto, ok? Para a formação de um joelho. Não, Rose, agora que eu vou falar do joelho. Beleza? Repete o que, Annelise? Calma, calma, já chego lá. Vamos falar da parte das alterações, como a gente identifica, ok? E depois eu falo como tratar. O que que a Annelise não entendeu? Quem é que gera falsas pernas longas? Anterioridade e fechamentos. Quem é que gera falsas pernas curtas? Aberturas e posterioridades. Beleza? Tranquilo? Bom, que a gente aí respondendo a pergunta da Rosângela, né? Então, se uma pessoa tem um varo de joelho, já podemos pensar que ela tem uma abertura? Não, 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 não. Nós temos dois eixos que vão estar agindo nas quatro alterações, ok? Conforme eu citei. Na anterioridade, na posterioridade, nós estamos falando de um eixo anteroposterior ou posteroanterior, seria o contrário, né, no caso. E no caso da abertura e fechamento, eu estou falando de um eixo laterolateral, certo? São alterações em eixos diferentes de movimento. Logo, os joelhos valgos e varos, eles são compostos por duas cadeias, sempre. Uma do plano, uma do eixo anteroposterior e outra do eixo laterolateral. Beleza? Como assim, Jana? Vou explicar. Como a gente aprende na faculdade? Que um varo, né? Um varo de joelho, ele é uma semiflexão de joelho com a patela olhando para fora, não é isso? E que o valgo seria uma semiflexão de joelho com a patela olhando para dentro. Porém, nós temos quatro cadeias ao longo do corpo, ok? Quais são as cadeias do eixo antero-posterior? Tá? Cadeias de flexão e extensão. Tudo bem, galera? Então, e quais são as cadeias do eixo latero-lateral? Abertura e fechamento ou as cruzadas. Tranquilo?
Para a conformação do joelho, nós temos que ter as duas, os dois eixos, tá? Atuando na conformação desse joelho. Logo, nós temos quatro tipos de alteração no joelho. E não duas, como a gente aprende na universidade. Beleza? Nós temos os verdadeiros varos, os falsos varos, os verdadeiros varos e os falsos varos. Beleza? Tranquilo? Então, nós temos quatro tipos de joelhos. Fala, doida. Os verdadeiros varos e os verdadeiros valgos, os falsos valgos e os falsos varos. Beleza? Então, Franciele, aí existem vários testes, como o Downing, eu falei na aula de ontem, né? O ilíaco sempre, o sacro sempre vai acompanhar o ilíaco que se mexeu, que tá gerando a perna. Então, aí são vários dados que a gente vai juntar, como eu sempre falo, a avaliação é sempre a construção de diversos dados, tá? Então, se assim, a gente vai juntar um quebra-cabeça para a gente definir se a perna tá mais longa ou a perna tá mais curta. Qual é que está mais longa ou que está mais curta, tá? Normalmente é pela observação dos ilíacos que a gente chega a essa conclusão, tá? O ilíaco que manda no comprimento da perna. Beleza? Qual a cadeia do eixo lateral-lateral? A cadeia do eixo lateral-lateral são as cadeias de abertura e fechamento. Certo? Então, aqui só para complementar a pergunta do Alex, complementar. A cadeia de abertura faz o varo. O varo faz parte da cadeia de abertura, aumenta a projeção do membro no espaço. E a cadeia de fechamento, ela diminui a projeção do membro no espaço, ela é responsável pelo valgo. Beleza? Seguindo aqui, galera. Quando nós temos, para facilitar o estudo de vocês, beleza? Para facilitar o curso de vocês, o estudo de vocês. Os joelhos verdadeiros, então nós temos sempre duas cadeias para formar as quatro disfunções que nós teremos no joelho. Show? Então, eu falei que nós temos o verdadeiro e o falso varo, o verdadeiro e o falso valgo. Os joelhos verdadeiros, sejam eles o varo ou o valgo, estão ali. Uma das cadeias será sempre a cadeia de flexão. Tá? Então, o que que a gente vai observar naquele joelho? Uma semiflexão de joelho, uma diminuição do ângulo tibiotársico, uma tensão aumentada no psoas, podendo dar uma leve semiflexão de quadril. Show? Os joelhos falsos sempre estarão ligados às cadeias de extensão no eixo antero-posterior. Beleza? Então, o que a gente vai encontrar? Uma possível hiperextensão de joelho, e por isso que ele é um joelho falso. Quando a gente vai. A hiperextensão não é um movimento comum das nossas articulações, ok? Ninguém vai estudar amplitude de movimento, eixos de movimento, graus de liberdade e amplitude de movimento, e chega lá na tabela tem assim: olha, a gente tem 180 graus de extensão de cotovelo. Mas a gente tem mais 20 graus de hiperextensão. Não. É um movimento que não existe. Por isso, as cadeias de extensão, que vão gerar aumentos do ângulo tibiotársico e joelhos hiperestendidos, são ligados aos falsos, porque é um movimento que não existe. É uma disfunção gerada por uma dilaceração ligamentar. Um processo, uma disfunção de colágeno, tá? Seja o que for. Tranquilo? Então, já aí já fica a dica. A gente já eliminou as quatro cadeias. São duas cadeias que formam os quatro joelhos. A gente já eliminou as quatro. Os verdadeiros ligados às cadeias de flexão. Os falsos ligados às cadeias de extensão. Beleza? Então, um joelho verdadeiro, verdadeiro, vamos falar do primeiro deles, a primeira alteração. Um verdadeiro varo, beleza? Um verdadeiro varo.
Verdadeiro var, eu já sei que uma das cadeias é a de flexão, beleza? E a outra cadeia é a de abertura, que vai levar a patelinha para fora. Lembra que o varo faz parte da cadeia de abertura? Então, um verdadeiro varo, ele é seco, ele tem uma semiflexão de joelho, ok? E patelas olhando para fora, gerando varo. Agora, olhem aqui para mim. Aqui é o platô tibial. E aqui são os côndilos femorais, ok? Eu sei que vocês estão vendo ao contrário aí, mas vamos fazer uma análise mecânica disso. Se eu tenho uma semiflexão de joelho, aqui é a parte anterior, beleza? Por aqui, aqui tá a patela. Se eu tenho uma semiflexão de joelho, o posicionamento. Claro que o osso não se encaixa assim, mas é só para vocês terem uma noção. Se eu tenho uma semiflexão de joelho, ok? E uma cadeia de abertura fazendo isso aqui com o meu joelho, não é? Ele vai gerar o varo? Ele vai levar a patela para fora e vai gerar o varo, não é? Então, eu vou ter, aonde eu vou ter possíveis desgastes ósseos no verdadeiro varo? Na região posteromedial. Beleza? E aonde eu tô mais suscetível a ter lesões meniscais, ligamentares, aonde tá segurando isso aqui, ó, lateralmente. Beleza? E anteriormente. Aonde eu posso ter mais facilidade de uma lesão meniscal? Para frente ou para lateral? Façam sempre esses esqueminhas com a mão, que fica bem tranquilo de vocês entender, tá? Bora lá, a gente falou do verdadeiro varo, certo? Então, o verdadeiro varo é uma cadeia de flexão, que é um joelho verdadeiro, mais uma cadeia de abertura, ok? Então, quem faz parte. Daqui a pouco a gente chega, ó. O falso varo. Falso varo é muito encontrado. E por isso, às vezes, a gente não tem tanto sucesso na hora que a gente vai avaliar, vai tentar tratar os joelhos. Tá? Por quê? Porque são cadeias diferentes, tá? Porque são cadeias diferentes. Então, olha só, os falsos varos. Uma das cadeias a gente já sabe, é um joelho falso, então é uma cadeia de extensão, ok? O falso varo, ele tem uma cadeia de extensão e uma cadeia de fechamento, e não uma cadeia de abertura como um verdadeiro varo. Logo, as tensões nas linhas de força são diferentes. Logo, o tratamento dos joelhos devem ser realizados de formas diferentes. Ok? Seguindo aqui, a gente falou dos varos e agora a gente vai falar dos valgos. Tranquilo? Então, se eu tenho um verdadeiro valgo, eu já sei que eu tenho o quê? Eu já sei que eu tenho uma cadeia de flexão. Né? Todos os verdadeiros são ligados à cadeia de flexão. Um joelho verdadeiro valgo, que é o que a gente aprende na universidade, é o quê? Uma cadeia de flexão e patelinha olhando para fora, cadeia de abertura. Ou, perdão, patelinha olhando para dentro, cadeia de fechamento. Tranquilo? Vai puxar e vai fazer isso aqui com o joelho. Tranquilo? E os falsos valgos? Os falsos valgos estão ligados à cadeia de extensão, não é isso? Todos os falsos estão ligados à cadeia de extensão e abertura, patelinha olhando para fora. Simples, não é? Tem que estudar. Não estou falando que não tem que estudar, mas a correlação é muito simples. E aí, quem faz parte da cadeia de flexão? Da cadeia de extensão, da cadeia de abertura e da cadeia de fechamento dos membros inferiores. Bora lá! Para a gente tratar um falso valgo, beleza? Falso valgo, cadeia de extensão mais cadeia de falso abertura, ok? Então eu tenho que liberar as tensões da cadeia de extensão e das cadeias de abertura. Beleza? Simples. Então, nos membros inferiores, olha que mamata.
Olha que fácil. É fácil sim, Ari, separa. Olha que fácil. Quem são os músculos que participam da cadeia de flexão nos membros inferiores? São todos os músculos que flexionam as articulações dos membros inferiores. Olha que fácil. Quem flexiona o quadril? É fácil sim. Quem flexiona o quadril? Ilho-psoas, ok? Quem flexiona o joelho? Presta atenção, em vez de ficarem reclamando. Presta atenção. Quem flexiona o quadril, portanto, faz parte da cadeia de flexão dos membros inferiores? Ilho-psoas. Não é isso? Motor principal. Ilho-psoas. Quem flexiona os joelhos? Próxima articulação dos membros inferiores. Isquiotibiais. Então, ele faz parte da cadeia de flexão. Quem flexiona, tá? Quem faz a flexão plantar? Tibial anterior. Tibial anterior. E quem flexiona os dedos, os artérios? Os flexores dos dedos. Acabou, gente. Não tem o que complicar. Claro, isso aqui é a pontinha do iceberg, né? A gente sabendo tudo isso, a gente consegue se aprofundar mais, beleza? Mas é muito lindo quando você vê o resultado no atendimento. Então, quem faz parte da cadeia de extensão? Olha que fácil. Olha que fácil. Em vez de vocês ficarem decorando quadros dos livros, são todos os músculos que estendem as articulações dos membros inferiores, cadeia de extensão, ok? Que vão participar dos joelhos falsos. Então, quando a gente tem um joelho falso na nossa frente, seja ele varo ou valgo, eu tenho que liberar as tensões dos músculos das cadeias de extensão. Não é isso? Quem estende o quadril? Glúteo. Não é ele o glúteo máximo? Então, glúteo máximo participa da cadeia de extensão. Quem estende o joelho? Seria a próxima articulação. Quadríceps. Então, quadríceps também faz parte da cadeia de extensão. Quem flexiona, faz a flexão, no caso da extensão, perdão, que é a flexão plantar que a gente conhece no tornozelo, tríceps, certo? Gastrocnêmio, medial e lateral e sóleo. E quem estende os artérios? Os extensores todos os dedos, artérios, do valgus, tá? Tranquilo? Simples assim. Que nem uma professora assim. Mas você tem, olha só quantas lives a gente está fazendo. Tem meu YouTube que tem um monte de aula lá. Simples assim, galera. E quem faz parte da cadeia de abertura? Então ficou claro? Quem faz parte da cadeia de flexão? Todos os músculos. Então, toda vez que a gente tiver um joelho verdadeiro na nossa frente, a gente já sabe que tem uma cadeia de flexão em tensão. Então, a gente vai ter que relaxar todos os músculos, ok? Da cadeia de flexão, que são quem? Todos os músculos que flexionam todas as articulações dos membros inferiores. Simples. Tranquilo? Quem faz parte da cadeia de abertura e fechamento? Ok? Então, olha só. Se eu tenho uma patela olhando para fora, eu tenho uma cadeia de abertura. Então, o valgo, ele é um indicativo, sim, de uma cadeia, tá? Porém, com o uso de sapatos, enfim, nosso corpo ele veio biologicamente programado, Alex, para a gente andar descalço, para a gente não andar, as mulheres não andarem com tanto salto alto, para a gente experimentar o solo, né? Então, o que que acontece? A gente não pode mais considerar o hallux valgo como fazendo parte de uma possível cadeia de fechamento.
tá bom? Né? Como diz Leopoldo Busquet, tá? Isso porque a gente perdeu demais na nossa vida os atos simples que nós viemos para praticar durante a nossa funcionalidade. O sapato e a meia é um deles, tá bom? Tudo fica simples, é verdade. Oi, Danizinha. Então vamos falar agora das cadeias de abertura e fechamento. É muito fácil. Quem abre os ilíacos, lembra? A gente falou isso ontem. Vamos pegar o músculo maior que está aqui fora, glúteo. Certo? Glúteo. E todos os músculos que passarem lateralmente na coxa vão fazer parte da cadeia de abertura. Beleza? Todos os músculos que, aqui chegou o joelho, passarem dentro da perna, no compartimento medial da perna, são músculos da cadeia de abertura. Então percebam que o joelho, aqui é meu cotovelo, mas a gente está falando do joelho, percebam que o joelho, ele é mais um ponto onde as quatro cadeias se cruzam. A gente falou de alguns, masseter, né? A gente falou de L3, próximo a L3. A gente falou também de psoas, ok? E a gente está falando agora do joelho, popliteo, tá? É o popliteo que vai fazer toda esse cruzamento. É ali que cruza tudo, beleza? Então, quais são os músculos que passam no compartimento lateral da coxa? O tensor da fáscia lata, os feixes laterais do quadríceps. Quem é besta? Vocês estão brigando aí já? Ou eu que sou a besta? Pode ser. Ok? Todos os músculos laterais. E quais são os músculos internos da perna? Os tibiais, galera. Todos os tibiais. Tranquilo? Agora, quem faz parte da cadeia de fechamento? É o contrário. Cadeia de fechamento. Quem fecha o ilíaco? Adutores, lembra? Adutores. Então, os adutores e todos os músculos do compartimento medial da perna. Ó, eu que sou a besta. Que fazem parte. Cada professor tem um aluno que merece. Eu sempre falo isso. Da intimidade é isso, entendeu? Então, todos os músculos que passam no compartimento medial, ok? Junto com os adutores, tá? Fazem parte da cadeia de fechamento até o joelho. Quando chegou no joelho, ele cruza. E todos os músculos que vão fazer parte, vasto medial, todos do compartimento medial, tá? E todos. E quando ele chega no joelho, ele cruza e ele vai descer pelos fibulares. Então, todos os fibulares também fazem parte da cadeia de fechamento. Gente, simples assim. Mais um ponto onde todas as cadeias vão se encontrar é lá embaixo no pé. A de abertura, a de. Aqui é o pé, tá? O pé. Abertura, fechamento, flexão e extensão. E aí segue de novo toda essa distribuição de força que a gente discutiu durante a semana. E quando o aluno chega com a sensação que uma perna está muito maior, pode ser tensão do psoas, cintinha, tem que avaliar, como eu sempre falo. Tem que avaliar, pegar os pontos anatômicos, ok? E avaliar. EAS, IPS, papapá, ver se é só uma sensação, tá? Porque veja bem, quando a gente mexe com próprios septores, tá? Quando a gente mexe com ATG, e fuso muscular, que são os nossos próprios receptores, não necessariamente o que acontece? O nosso córtex, a área do movimento, ele tem uma programação de como o nosso corpo se comporta, certo? Se a gente mexe muito drasticamente, resolve o joelho em uma sessão, corrige aquele joelho em uma sessão, corrige se ele tiver dor, se ele tiver adaptado, nem mexe. Lembrem-se desses novos conceitos, ok? Então, o que acontece?
pode acontecer, quantas vezes a gente não está atendendo, o paciente está com a cabeça torta, você alinha, ele vira para você e fala, eu estou me sentindo torto. A gente vai precisar, isso é pesquisa de Paul Rodgers, tá bom? A gente vai precisar de 5 semanas corrigindo aquela disfunção, tá? Para o paci para a área motora do córtex captar essa nova informação que você está dando para os OTGs, tá? Que estão lá nas articulações, tá? Então, pode ser que você corrigiu um joelho, né? Tirou a atenção de algumas cadeias, tá? Que estavam alterando a percepção, alterou a percepção da perna, do comprimento da perna, do membro inferior do seu paciente, ele tá com essa sensação de que a perna está maior. Por quê? Porque demoram 5 semanas para o córtex se reorganizar a uma nova postura, tá bom? Coluna retificada pode ser tensão do pessoas? Pode. Mas também pode ser tensão de um monte de coisa, Patrícia. Tem que avaliar. Unidade por unidade, tá? Pode ser um monte de coisa. A coluna retificada pode ser uma tensão no rim, por exemplo, tá bom? A Ari tá aqui falando, não deduzam nada nesse curso, avaliem. Ocorrem muitos enganos nas deduções, a avaliação surpreende. Perfeito. Sempre avaliem, galera. Não tem problema, Dilce. Perdeu meia hora da aula, vai ficar salva aqui no Insta e depois ela vai pro meu YouTube, Janaína Cintas. Como trabalhar a hiperextensão de joelho? Leila, é um movimento que não existe. Muitas vezes é causado por uma fragilidade ligamentar, ok? O que que a gente vai fazer? A gente tem que proteger esse joelho, ok? Fortalecer muito, mas muito quadríceps. Muito quadríceps, tá? E esperar o corpo se adaptar. A gente não tem como corrigir uma hiperextensão, é uma fragilidade ligamentar, tá? Então, você vai fortalecer muito quadríceps, dar uma estrutura ativa para esse joelho. E se ele deixar ele se adaptar. Se ele se adaptar sem dor, beleza. Caso contrário, a gente vai ter alguma daquelas alterações que eu falei, tá? Que a gente não pode deixar acontecer. Tendinite do tibial pode ser causado por tensão nas cadeias? Tudo, Martinha. Tudo, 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 tudo a gente trata como tensão das cadeias. É, eu sempre falo, aqui eu falei durante as 4 lives da semana, né? A gente não trata tendinite, a gente não trata hérnia de disco, a gente não trata nada disso. A gente trata as disfunções que geraram a tendinite, tá? Então a gente tem uma avaliação concisa que a gente vai aplicar, tá? Para identificar o que causou essa tendinite no tibial. E a gente vai relaxar as cadeias que estão ligadas a desencadearem essa tendinite. Essa tendinite é vítima, tá? Ela não é a culpada. E dor no pé após um ano de entorse. Pode ter relação com as cadeias também? Lívia, depois de um ano, a pessoa teve um entorse e ainda tá com dor, significa que o corpo dela não se adaptou a essa entorse, tá? Você vai ter que fazer uma boa avaliação, porque depois de um ano já era pra ela estar sem dor, tá? Então, o corpo dela não se adaptou. Você vai ter que fazer uma avaliação e ver se tem tensão de cadeias aí, tá bom? Jane, quando estivermos diante de uma perna curta verdadeira? Quando a gente desconfiar de uma perna curta verdadeira, Ale, a gente tem que palmilhar, tá? E eu só indico a palmilha para caso de perna curta verdadeira, não para caso de captadores podais, tá? Acima de 2 centímetros, tá bom? Abaixo de 2 centímetros, o corpo tem capacidade de se autorregular, tá? Conforme eu disse. Reprogramação neuromuscular. É isso aí, Sônia. O nosso córtex demora um tempo, né, para captar toda essa perda de cartilagem no joelho. Tenho que avaliar, Jaque. Tenho que avaliar. E aí, como a Lê tá falando, a gente não trata as disfunções. O que que a gente pode ver nesse caso da Jaque? Perdeu a cartilagem no joelho, gente? Perdeu. A estrutura foi embora. Não existe milagre, né? Perdeu a cartilagem, dançou, perdeu, já era. Só que osso não fica sobre osso, a gente tem estruturas periarticulares, ok? Então, o que que a gente vai trabalhar? A gente vai trabalhar no vilão. O vilão não é a cartilagem no joelho que foi embora. O vilão é a tensão de determinadas cadeias que geraram a perda da cartilagem. Então, o que que a gente vai fazer? Vai liberar essas tensões para aumentar o espaço articular de novo.
E depois, fortalecimento, que é o que dizem todos os guidelines. Exercício físico é o que cura. A outra live está no Instagram. Sofia, não, já caiu do Instagram. Tá no meu YouTube, Janaína Cintas, tá bom? Dor no punho durante os exercícios. Galera, avaliação. Não tem como a gente dar palpite. Meu convite a vocês, a quem está pela primeira vez na minha live, é ensinar vocês a raciocinar dentro de um caso clínico. Dor no punho durante os exercícios pode ser, Marcinha, zilhões de coisas. Pode ser uma tensão no retináculo aqui, pode ser uma tensão no nervo subescapular aqui em cima, tá? Pode ser um cisto. Cara, pode ser tudo. Então a gente precisa avaliar. Aí que eu bato na tecla, gente. Não adianta a gente ficar passando exercício. Quando acabar essa quarentena, gente, minha sobrancelha vai estar junto com o cabelo. Não existe essa história de a gente falar exercício para lombalgia. Cada um é cada um. Parem de andar atrás dessa fórmula mágica que não existe. A gente tem que aprender a avaliar. A gente tem que aprender anatomia. A gente tem que aprender biomecânica. E parar com essa aflição de ficar procurando soluções e exercícios que vão funcionar com qualquer aluno. Não vai funcionar, vai dar errado. Sabe por quê? Porque além de tudo, hoje em dia, tem as funções psicocomportamentais, que cada paciente é idiossincrático. Cada um carrega as suas alterações. Entendeu? Cada um altera, carrega as suas tensões. Então, tá? Dica minha, estudem anatomia, biomecânica, anatomia palpatória, e aí vocês vão saber tratar tudo com raciocínio clínico, tá bom? Ontem alguém falou na live, a Jana não dá o peixe, a Jana dá a vara para pescar. Exatamente isso. Eu ensino vocês a fazerem uma boa avaliação, tá? Eu ensino para vocês quais são as possíveis causas, tá? E vocês que vão tratar. Eu não vou falar para vocês 10 exercícios disso, 10 daquilo, mais 10 disso, mas isso vai resolver a vida do paciente de vocês. Não é assim, gente. Eu gostaria muito de ter esse protocolo pronto. Até porque eu já passei pelo papel de vocês. Quando eu me formei, eu me sentia desesperada na frente de um paciente. Eu acredito que a gente tenha muito recém-formado aqui na live, tá? Então, assim, eu já passei por esse papel. Eu já tive vontade de sair correndo de vários pacientes, né? Então, assim, e ninguém disse para mim, Jana, mergulha na anatomia e biomecânica. Não, cara, eu fui fazendo um monte de curso, fui gastando muito dinheiro, tá? E não, no fim das contas, não precisava. Não precisava. Se você tem conhecimento da anatomia, da biomecânica, tá? E sabe onde ficam os pontos anatômicos, você sabe tratar tudo. Confirma para mim, no falso varo, tem uma hiperextensão das patelas e cadeia de fechamento. Perfeito, Natasha. Evelyn, dor depois de 1 ano ainda pode ser uma hiperestimulação dos receptores locais? Evelyn, eu acho que não se adaptou. Você está falando da entorse, né? Eu acho que não se adaptou, tá? Tem que checar, tem que avaliar aí, tá bom? Ou pode ser uma hipersensibilização, né? Depois de 1 ano, os receptores locais pode ser também. Não se adaptaram ainda. E aí você tem que regular essa hiperestimulação. Diminuir, esvaziar o barril, né? O que causaria uma perna curta, escoliose? Não! Não! Eu falei que são falsas pernas curtas e falsas pernas longas. Gente, por favor, tá? São diferenças tônicas da perna. No momento que eu resolver o problema da perna, se tem uma escoliose lá em cima, ela vai ser resolvida magicamente. Tá, William? Então, assim, vamos sair daquele modelo que a gente aprendeu na universidade, que uma falsa perna curta vai desequilibrar o, né? Aí a gente faz o trem de Lenburg, esquece, tudo isso é passado, gente. As pesquisas novas vêm mudando muitos conceitos, tá bom? Vem mudando demais os conceitos, tá bom? É uma escoliose.
Tem todo um protocolo de tratamento. Ela pode ser idiopática, idiopática, ela pode ter uma série de causas. A gente tem que descobrir primeiro que tipo de escoliose que você está falando, tá? Mas nunca associe simplistamente assim uma escoliose com uma perna curta, tá bom? Não tem como afirmar que uma perna é curta sem um exame de imagem, tá bom? Um joelho que possui condromalácia e gonoartrose, como tratamos indo de encontro com as cadeias musculares? Simples, Júlia. Detecta o tipo de joelho que tem, ok? Se a patela está para dentro, se é uma cadeia de fechamento, se a patela está para fora, se é uma cadeia de abertura, e relaxa os músculos que fazem parte das cadeias que estão em tensão. Simples assim. Como corrigir o colapso do arco plantar? Se a pessoa não tem dor. Gente, se tem uma coisa que eu nunca consegui, eu não sei vocês, mas se tem uma coisa que eu nunca consegui na vida, é melhorar um arco plantar. Eu tenho pé plano, tá? E eu já trabalhei demais esse meu arco plantar e eu não consegui corrigir, tá? Hoje em dia tem as palmilhas, não as de diferença de membro, as proprioceptivas, tá bom? E não sei se vocês têm felicidade com tratamento de arcos plantares, mas é muito difícil melhorar um arco plantar, tá? Seja ele longitudinal, seja ele no arco transversal, tá bom? Então, primeira coisa, avaliar, tá? E eu tenho muito fracasso para tratar, para melhorar o arco plantar. Tem que estudar caso por caso, avaliar sempre perfeito. Tá péssimo mesmo. Que é isso ali? Alterações do pé, Jana, também, por exemplo, pé cavo e pé plano. Pé cavo, cara, pé cavo. Cadeia de flexão, pé plano, cadeia de extensão. Mas é aquilo que eu falei, a gente não. Eu, pelo menos, tenho muito fracasso no tratamento dos arcos plantares, tá? A maioria dos joelhos são falsos, né? Ou estão enganados? Eu não sei, não tem essa pesquisa feita, eu não tenho esses dados para passar para vocês, tá bom? Tenho dor nos punhos, dá uma avaliada nos seus retináculos. Tem mais 15 dias de quarentena em São Paulo, aqui no Rio também. Tem mais 15 dias aí. Mano, vocês são loucos, vocês só do lado uma coisa, né? Vocês são muito loucos. Individualidade, pois cada pessoa responde os exercícios de uma forma. Perfeito. E a avaliação é a mesma coisa. Perfeito, Kika. Ontem você disse que prefere relaxar a musculatura no lugar de alongar. Me explica por quê? Explico. Porque quando a gente alonga um músculo, a gente está entrando numa característica mecânica do músculo, do tecido conjuntivo, né? Que é a viscoelasticidade. O que a gente está ganhando? Sarcômeros adicionados em série? Não. Quando a gente alonga, a gente está ganhando comprimento muscular momentâneo, que depois vai voltar. Porque a gente só está ganhando aquele comprimento na hora por aumento de tolerância à dor, Lu. Por isso que eu não alongo mais. Isso existem inúmeras pesquisas que dizem a respeito do alongamento, tá bom? É claro, no Pilates, por exemplo, é uma excelente maneira da gente alongar, porque aí sim a gente está colocando o músculo em excentricidade também, de forma alongada, com carga. Porque aí sim a gente adiciona sarcômeros em série, tá? O alongamento, seja o estático, seja o dinâmico, sem propósito de carga, que muita gente faz isso no Pilates, né? Primeiro alonga, depois fortalece, não existe isso. Não existe um exercício do Pilates que seja somente fortalecimento ou somente alongamento. Todos os exercícios do Pilates fortalecem e alongam ao mesmo tempo, tá? Simplesmente por isso. O corpo humano é muito complexo e lindo. Semana que vem tem live de quê? Não é receita de bolo, perfeito. Vem pra Bahia. Eu tenho curso assim que eu saí na quarentena, de cadeias musculares na Bahia, tá? Era para ser agora em maio. A gente tá refazendo toda a agenda, tá bom? Foi uma revisãozinha para quem já fez o curso. Foi uma diquinha aí, tá? E quem tem o valgo dinâmico, Cris, hoje em dia as pesquisas discutem muito sobre o valgo dinâmico, se não é uma adaptação do próprio corpo para realizar o movimento. Se for funcional, qual o problema?
tá? Eu me formo no final desse semestre, parece que não sei nada, tô muito insegura. Ai, que dó, meu bebê. Quer ser minha filha? Mamãe adota você, tá bom? Mamãe ensina tudo para você. Só me chama no direct, fala o que tá acontecendo com você, mamãe vai te ajudar, tá bom? Vai lá no YouTube da mamãe, vai lá no Face, no Instagram, tem muito material da mamãe, tá bom, Marizinha? Mamãe ama você. Você não tá sozinha. Todo mundo já passou por isso, tá bom? Mas você parece que não sabe. Pecado e plano, eu já falei. Entorse tornozelo. Palmilhas show, indico muitos resultados. Palmilhas proprioceptivas. Dicas de livro de biomecânica, galera. Capande. Tá? Não tem outro. Jana, tem aula de retináculo que é show? Tem. Pode ser mais do que 15 dias. Pode, são 3 semanas a pesquisa, tá? Então, olha só. Nossa, tem muita pergunta. Não vou conseguir responder para todo mundo. Dei uma olhada na minha agenda. Mãe já deixou. Adoto. Eu tenho várias filhas ao longo do Brasil inteiro, né? Vocês não ficam com ciúmes. Eu tenho um filho só. O resto é tudo menina, tá? Mas não tem problema, adoto, tá? Só me chamar, falar o que vocês precisam, que a mamãe ajuda, tá bom? Olha só, semana que vem, pra eu não ficar louca, e nem você, eu vou à falência com tantas filhas. Por isso que eu preciso que vocês comprem cursos. Não é porque a gente tá em quarentena que a gente para de comprar cursos, entendeu? Né? Tem curso de cadeias online, tem curso de cadeias. Você é filha também, Cintinha? Lógico que é. Tem curso de cadeias presencial. Meu filho é solteiro, mas é igualzinho à mãe, Ariane. Igual à mãe, esquisito. Todo meu filho, se tivesse saído de dentro de mim, não ia ser tão igual. Esquisito, estranho, sabe? Todo, sei lá. Você olha para esse cara e fala, é filho da Jana. Estranho, estranho. Fala, aliás, meu filho sumiu também, não sei nem por onde anda. Você não, Brobobró, você já tá muito velha para ser minha filha. Deus me livre e guarde. Então, Deus é mais. Agora eu tenho dois meninos. Tá bom, Ale. Todo mundo é meu filho. Bora lá. Olha só. Daqui a pouco o Insta vai expulsar a gente. Semana que vem. Segunda tem o webinário do curso online de Fáscia. Quem comprou o curso online de Fáscia tá maravilhoso, tá? E segunda-feira tem o webinário. Então a gente não vai ter live. Tá bom? A partir de terça-feira começa a semana da biomecânica do Pilates. Tá bom, Ale, você já é amiga, não é nem irmã. Beleza? Então, olha só. Semana que vem, a partir de terça-feira, nós vamos pegar os exercícios do Pilates. Beleza? Ô, mas assim eu vou. Gente, quanto filho assim, né? Só se vocês ajudarem a mamãe. Eu ajudo minha mãe até hoje. Vocês vão pensar melhor nesse caso, tá? Semana que vem, quer comprar o curso? Como faço? O presencial você me chama no direct. O online você me chama no direct também, que eu passo o link para você, tá bom? Gente, semana que vem, quem trabalha com Pilates, quem trabalha com movimento, a gente vai ter a semana boa. Agora eu gostei, vamos ajudar. A semana da biomecânica do Pilates. Então, o que que eu vou fazer? Vou fazer alguns exercícios de Pilates, separar alguns exercícios de Pilates e a gente vai estudar a mecânica de cada exercício. Quando usar cada exercício, qual cadeia está envolvida em cada exercício, beleza? Serão mais 4 lives. Me chama, Franci, que eu te passo o. Bom, enfim, o Face vai. Me chama no direct, tá, Franci? É isso que eu tenho para falar. Seu filho é o Igor. É o Igor, isso mesmo. Igor Caetano. É o próprio, é ele, né? Sumiu, abandonou a mãe. Tenho 10 segundos para falar tchau para vocês. Bom final de semana. Fiquem em casa, crianças. Fiquem em casa. Beijo.